O objetivo do Copfest foi trazer conteúdo de copywriting, somente copywriting, em um evento. A gente tinha eventos na época que trazia uma ou outra palestra de copywriting, raramente pessoas novas do mercado, porque existem poucos copywriters realmente, existiam, né, na época, poucos copywriters realmente profissionais. Então eram sempre os mesmos, conteúdo batido. Eu pensei, não, eu quero que o Copfest traga novos copywriters com uma qualidade absurda de conteúdo, coisas que as pessoas jamais viram no Brasil. Então ele nasceu com essas três premissas, tá? E o objetivo, claro, sempre foi trazer mais gente para conhecer esse universo, conhecer esse mundo, esse mercado, e assim conseguir aumentar as vendas e crescer cada vez mais. 2017, eu me lembro muito bem, foi um período que o Facebook Ads estava bombando muito, né? Poucos bloqueios, cápsulas que estavam começando a bombar também, aquele mercado de produto físico vendido online. E nesse período, cada vez mais pessoas precisavam de diferenciação. Então, o copywriting, ele era uma necessidade emergente ali, porque começou a ter muita oferta parecida, muito produto similar, muita promessa igual. Então, como que a gente poderia quebrar isso e fazer com que novos produtos, com novas ideias, novos ângulos de vendas, novos argumentos, tomassem conta do nosso mercado? Copywriting, então, ele veio de uma necessidade do Brasil, que era de se especializar nisso em relação à criatividade para vendas mesmo. Parar de ser um copia e cola dos Estados Unidos e a gente começar a ter nossos gênios do copywriting, nossas mentes pensantes aqui, para que cada vez mais a gente se solidifique como uma das maiores potências em marketing digital no mundo. E a gente só conseguiria se tornar uma das maiores potências em digital no mundo aprendendo copywriting. E a gente vem aí há anos trabalhando nisso, o mercado já cresceu muito, já aperfeiçoou, já profissionalizou muito, e eu tenho certeza que nos próximos anos a gente estará na potência do mercado comparado aí aos Estados Unidos, porque o brasileiro ele é esforçado, o brasileiro é inteligente e o jeitinho brasileiro também, atrelado às técnicas de copywriting, pode ter certeza que é o que faz a diferença aí para a gente conseguir ter ótimos resultados. Fechou?